Gabriela Matia, eu faço parte do Núcleo Educativo e o Programa Público do Marx. Sou uma mulher cisgênero branca, possuo longos cabelos loiros, tenho sobrancelhas marcadas, olhos verdes e covinhas quando sorrio. Eu estou usando um óculos de grau, batom vermelho e uma camiseta com tons de cinza, preto e branco e o colete do Educativo do Marx. Hoje, nesse vídeo, a gente vai conversar sobre a obra Gênero Azul da artista Valéria Barcelos. E já aproveito para te colocar uma questão. Quando você pensa em identidade de gênero, você pensa em alguma cor? A Valéria Barcelos nasceu em Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul, e desde os seus 25 anos mora em Porto Alegre. A Valéria é uma multiartista que trabalha como atriz, DJ, performer, escritora, artista visual e cantora. Valéria se utiliza de uma poética autorreferente, utilizando autorretratos e intervenções urbanas para abordar realidades de mulheres transgênero pretas e refletir sobre como essas mulheres são percebidas pela sociedade. A Valéria também é uma presença importante na luta pelos direitos da comunidade LGBTQIA+, no Rio Grande do Sul. Para conhecer a obra Gênero Azul, a gente está aqui na Reserva Técnica do Margs, o lugar onde a gente deixa organizadas as mais de 5.700 obras quando elas não estão em exibição. A obra Gênero Azul foi produzida em 2022. Ela é constituída por três fotografias sequenciais de autorretrato, de 60 por 40 centímetros cada. Desnuda, Valéria está com os braços cruzados, talvez em um autoabraço ou em posição de defesa ou para cobrir seus seios. Apesar de desnuda, sua cabeça é encoberta por um tecido azul com transparência. Em função desta, podemos ler as expressões faciais da artista, ver o uso do batom avermelhado e seu black power. Na primeira foto, o olhar da artista se direciona para quem a observa com seriedade. Na segunda, a boca se entreabre e a expressão parece ser de susto ou indignação. Na última fotografia, um dos braços se desloca para fora do campo de visão. O corpo se inclina e a boca, aberta em terror, é sufocada pelo tecido. Essa obra me lembra muito aquela ideia repercutida na sociedade de que rosa é de menina e azul é de menino, algo que teve muito impacto na minha infância. E por muitos anos eu me recusei a usar e ter coisas na cor rosa, porque eu associava essa cor à feminilidade e a essa feminilidade à falta de independência e de liberdade. Mas que feminilidade é essa e por que que eu associava isso a ela? Além disso, ao ver essa obra, eu fico pensando nesse exterior que está sufocando a Valéria, com esse tecido, essa trama que está puxando ela para fora do nosso campo de visão. A gente poderia até pensar se houvesse uma quarta foto, se a Valéria estaria inteiramente nessa obra. Pensando sobre essa chave e o título da obra Gênero Azul e o fato do azul estar sufocando a Valéria, me parece potente para tentar entender as imposições e expectativas de gênero e como isso nos atravessa, como isso nos afeta e pode ser violento. A obra Gênero Azul entrou no acervo artístico do museu a partir da exposição Presença Negra no Marx, que ocorreu entre maio a agosto de 2022, pensando e refletindo sobre a presença e representatividade negra no campo das artes visuais do sul do Brasil.